Bom dia, galera. Hora do café da manhã com o Rolf. Ontem teve um trabalho muito legal. Então, ontem fiquei desde cedo no estúdio e então sou hoje que estou dando a cara para fazer esse café da manhã com o Rolf. Bom dia, Rodrigo. Eu queria falar um pouquinho hoje de um vídeo que eu compartilhei ontem, que é praticamente incrível, incrível. Mais ainda porque ele foi gravado numa universidade. Eu compartilhei ontem. Que é o seguinte, eu não sei se vocês conhecem InfoWars. InfoWars é do Alex Jones. Ele é questionado em muita coisa. Portanto, ele sem sombra de dúvida, é um dos caras dos ativistas da imprensa alternativa. Bom dia, Roger. Bom te ver aqui. Que é a imprensa alternativa que te faz pensar, que não se junta com as coisas convencionais e combate as notícias que são divulgadas. Então, ontem, isso eu acho assustador. Um repórter dele foi numa universidade de Austin, Texas. Quem quiser ver, o vídeo está em português, desculpa, inglês, compartilhei ontem, e ele foi perguntar: você assinaria aqui, você pode assinar aqui para mim, é uma petição aborto pós-parto. Aí eu perguntei ontem, estava com pessoas, eu perguntei: o que que é pós-parto? Um aborto pós-parto seria assassinato, né? E aí, até 5 anos. Ou seja, ele apresentou, e isso é uma coisa, não nasceu na cabeça dele. Existiu um artigo que eles defenderam isso. Então, ele foi na faculdade, algumas pessoas tiveram a reação: hã? Quê? Assinar isso? Pô, você está falando sério? Várias outras pessoas, apesar de ler, ou não sei se passaram apenas os olhos por cima do texto, assinaram essa petição. Uma delas falou que estava cursando enfermagem. Ou seja, uma enfermeira diz. Assina uma petição que permite a matar a criança até 5 anos se você não as quer mais. Olha, das duas, uma. A gente está falando, não está falando de pessoas ignorantes, sabe? Para você poder entrar numa faculdade, supostamente você tem que ter um mínimo de intelecto. Um mínimo de intelecto. Pois é, Rodrigo, também acho. É muito absurdo. Você tem que ter um mínimo de intelecto de você ler e interpretar um texto ou algumas linhas para saber o que você está assinando. Se as pessoas compreenderam o que assinaram, isso é muito sério. Isso é muito sério. Por quê? Ela compreendeu que tá assinando uma petição que diz que a mulher deve ter direito de matar a criança até 5 anos de idade se está indesejada. Ah, deu alguma coisa errada, não consegui abortar, então depois que a criança morreu, eu posso matar a criança. Cara, em faculdade, em Austin, Texas, Estados Unidos, uma faculdade, porra, as pessoas assinam uma petição dessa. Aí, quando as pessoas me acham
chegam para mim, pô, você é muito radical porque você fala dos movimentos. Porque eu vejo, cara, que tem muita gente marchando junto com movimentos que não sabem nem por que que tão marchando. Sabe, parece que eles não compreendem o verdadeiro propósito. Tem um líder lá que acha bonitinho, ou que fala bem, ou que tem carisma, ou que ela acha ela, como a gente tem um infeliz costume de entregar o nosso poder para algum político, porque isso, na verdade, a gente faz, assim, a gente vota alguém, você diz o seguinte, eu te dou, você pode fazer o que você quiser no meu nome. Eu te dou esse direito através do voto. De certa forma, isso é feito. Isso que chama democracia representativa, que na verdade não é uma democracia. Porque se você vê as últimas decisões que qualquer congresso tomou, no mundo inteiro, a maioria vai contra o povo. Sabe? Não, eles estão. Está nítido que hoje. Está sendo governado não para o povo, está sendo governado para as grandes corporações que financiam as campanhas. Mas aí voltando, quando você entra numa marcha que você não compreende o que que você está defendendo, ou você não compreende, não investiga quem é o líder, o que que o líder faz, como que ele ganha seu dinheiro? Isso pode ser religioso, isso pode ser idealismo, por exemplo. De repente tem uma ativista feminista que enriquece a partir do movimento feminista, um ativista gay que ganha muito dinheiro através desse movimento. De repente, um sindicato, um cara do sindicato que enriquece dizendo que ele tá defendendo teus direitos, mas na verdade o interesse dele é financeiro. Ele não, não, ele não tem, ele talvez até entrou com idealismo no início, mas depois ele sentiu faro do dinheiro, faro do poder e se deixou seduzir. Tem um seriado muito interessante, que infelizmente eu não consigo ver muitas vezes, que é no, no na Universal, é Lúcifer. Ele é o diabo na Terra. E a figura dele é muito interessante, porque ele é um cara extremamente sedutor. Você olha o cara, um cara lindo, sedutor, tipo, pune umas pessoas que você olha assim, pô, esse é um filho da puta mesmo, merece punição. Então é muito interessante, porque o diabo, se você olha a figura, ele é representado no mundo, no mundo figurativo, nos desenhos, como uma figura horrorosa. Mas ele, para poder ter tantos seguidores, ele tem que ser um cara tão charmoso quanto Jesus. Porque, em teoria, a maioria não se seduz por uma imagem horrorosa. Sabe? Seria muito pouca gente, ele teria uma influência muito pequena. Então, essas figuras, elas precisam ser sedutoras. E eles são, muitas das vezes. E uma coisa que eu já falei várias vezes, que vou repetir de novo, é que agora perdi o fio da meada. Ah, uma coisa que eu já falei e vou repetir de novo, é que nós, já cheguei à conclusão através das minhas pesquisas, que nós somos regidos por psicopatas. Porque um psicopata, como ele não tem empatia e como ele não tem escrúpulo, ele consegue galgar os postos mais altos da sociedade, seja dentro da religião, seja dentro do corpo, das grandes corporações, seja dentro da política, sabe? Ele consegue chegar lá porque ele não hesita em pisar na cabeça dos outros. Então, quando eu vejo como pessoas assinam petições que nem leem,
ou como participam do movimento sem se perguntar quem está lá na frente falando, investigando um pouquinho, você está, de certa forma, você tá delegando, ou está dando poder a uma coisa que você não investigou o fundo. Eu me lembro um filme muito antigo que se chama A Onda. Eu não sei se em português é A Onda. É o seguinte, um professor na universidade, ele é um professor de história, ele decidiu provar para as pessoas que era possível hoje, como no passado, instalar o nazismo em qualquer sociedade. Aí os alunos, quando ele falou isso, questionaram o cara. Aí ele criou um movimento que ele chamou A Onda, e que tentou primeiro através da sedução, não lembro exatamente, mas primeiro tentou através da sedução, depois através de atos que intimidavam as pessoas que não queriam participar, tipo de usar métodos fascistas mesmo, para intimidar os alunos que não estão dispostos a participar. E aí, quando começou a desandar de uma forma que já rolou violência física, que os alunos estavam batendo uns nos outros, ele resolveu, que ele falou assim, é necessário que eu interrompa esse experimento o mais rápido possível. Bom dia, Nayana. Pô, bom te ver aqui. Então, ele falou assim, olha, eu vou... Todo mundo que faz parte da onda precisa se reunir no auditório tal hora, tal dia, que o líder vai falar para vocês. Aí, quando todo mundo estava reunido, apagaram as luzes e ele colocou na tela o Hitler discursando para eles. Aí todos que estavam dentro do auditório, logicamente, baixaram a cabeça e tomaram um tapa na cara, porque eles viram que eles, na época do nazismo, eles teriam sido agentes do Hitler. Engane-se muito aquele que acha que esse foi um exemplo único na história que nunca mais pode se repetir. Isso pode se repetir aqui no Brasil. E quando eu vejo como a esquerda se radicalizou ultimamente, que esse exemplo que eu comecei a contar dessa petição, porque que quando você usa, as pessoas me perguntaram ontem, que eu falei, vem cá, mas como que é isso, aborto pós-parto? Falei, pois é, quando você analisa o que vem acontecendo já há algum tempo, você vê que a nossa linguagem se tornou muito imprecisa. E eles meio que esfumaçaram algumas expressões para tirar através do politicamente correto, para fazer com que algumas pessoas não compreender mais o que realmente estão dizendo. Você, por exemplo, vem em inglês, não pode mais chamar de gordo, agora é positive weight. Sendo que de positivo, o peso, o sobrepeso não tem de nada, porque vai gerar doença, sabe? E aí você tem outras, uma série de expressões, por exemplo, guerra. Não, um ataque preventivo. Não é mais bombardeio, sabe? Não é mais matança, é uma ação, uma bomba cirúrgica. Só que de cirúrgica não tem nada. O cara morre mais civis do que soldados em todo bombardeio, isso está comprovado. E aí quando você tem, por exemplo, essa questão do aborto, aí você fala assim, pós-parto. Então tem uma outra coisa também que eles chamaram de atração genética. O que seria uma atração genética?
pedofilia, incesto. Incesto, eles chamam de atração genética. Logicamente, incesto tem um peso em si, essa palavra. Aí você fala de atração genética, aí eu tenho atração genética. Aí, ou seja, eu tenho tesão pela minha mãe, tenho tesão pelo meu pai. Tipo assim, sabe? Quando alguém fala isso claramente, você fala assim: porra, você tá louco, meu irmão? Você tá louco? Você tá louco de querer fazer com que a sociedade passe a aceitar esse tipo de coisa? Cara, então eu falo da esquerda porque a direita não, já faz tempo que são radicais. E o neonazista nunca foi levado a sério. Dentro da Alemanha, os caras não são levados a sério há muito tempo. E hoje você vê que a radical direita ela vem crescendo em reação da reação da esquerda. Porque hoje você tem os partidos, e eu achei uma coisa sensacional, uma análise sobre esquerda e direita. Imagina uma montanha, ela tem lado. Então imagina que esse seja o lado direito e esse seja o lado esquerdo. Quanto mais você sobe essa montanha, menos lado tem. Então aquele que está no ponto da pirâmide, que está em cima da montanha, ele não tem nem lado esquerdo nem lado direito. It's Ele está olhando history. de cima e fala: olha esses babacas se combatendo enquanto eu continuo ganhando e fazendo as coisas que eu sempre fiz. E esses babacas estão se degladiando e eu aqui em cima posso ficar rindo. Porque eu posso, se eu acho que a esquerda está ganhando, eu vou dar um pouco de combustível para a direita. Se a direita tá tomando supremacia, eu dou combustível para a esquerda. E muitas dessas petições e muitos desses movimentos só servem para isso. E se você, eu continuo falando isso, embora que uma amiga minha, que uma ex-amiga minha, porque eu me desencantei e excluí do Facebook, dizia sempre: eu não faço burro voar. Realmente, eu não faço burro voar. Mas eu posso tentar a te fazer pensar. E você chegar à conclusão de que muitas das coisas que eu falo têm um sentido muito profundo. E que faz, e vale a pena você, de repente, rever aqueles conceitos que você tem. E, assim como eu, não quero ser líder, sabe? Não quero que alguém me siga apenas porque, ah, eu ouvo, tem umas coisas maneiras. Você precisa me questionar também, porque eu erro. Muitas coisas eu erro. Muitas coisas, de repente, eu tenho que reformular minha opinião lá na frente. Mas o que eu não posso negar, o meu ponto de vista que eu tenho hoje. E hoje, esse ponto de vista, cara, essa petição, que esse filme eu publiquei ontem. Se você quiser dar uma olhada, como eu falei, está em inglês. Se você quiser ver, é assustador. E quando você vê que teoricamente, quem seria a elite intelectual, estaria na universidade, você precisa se questionar hoje que tipo de pessoas formam a elite da sociedade. E você pode ver uma coisa: esses jovens, ele descarta uma coisa que no ser humano ele sempre se fez muito presente. No passado, as culturas no passado, elas estavam baseadas, elas seguiram pessoas. Primeiro, mais idosos porque tiveram mais experiência e mais, ou então mais sábios, um xamã. E o xamã é uma coisa muito interessante também. Dentro da cultura dele, eu escutei uma entrevista com um cara, ele falou: pô, ser xamã não é um privilégio. Ser xamã é uma tarefa muito árdua. Ninguém gosta de ser xamã. Porque ele precisa, tem uma responsabilidade muito maior do que as outras pessoas. Então, ele é uma condição que as pessoas não querem voluntariamente. Ele meio que são conduzidos para dentro, sabe? Porque você tem capacidade a mais, de repente você tem uma visão a mais, você tem conhecimentos a mais que as outras pessoas não têm, de repente, vidência, ou coisas assim. E aí a gente precisa
a rever isso aqui, cara. E se você marcha no movimento, por isso eu falo tão mal de movimentos, sabe? Novamente, eu já falei isso inúmeras vezes. Não tem nada contra gay, não tem nada contra mulher, não tem nada contra negro, não tem nada contra. O que eu tenho contra esses movimentos que eles criam vítimas. E uma vítima que se junta com outra vítima, ela não fica mais forte. Porque a maioria dessas pessoas tem visão de túnel. Elas ficam falando, vamos supor, uma mulher foi vítima de um homem. Aí ela conta sua história. E uma tenta contar uma história mais horrorosa do que a outra para provar que tem razão. Porque todos nós, é inegável que o ser humano quer ter razão. É um dos prazeres inegáveis. Você quer ter razão, eu quero ter razão. Todos querem ter razão. É bom, não é bom, é agradável quando você sente que tem razão. Só que muitas das vezes é extremamente nocivo. Você precisa considerar a possibilidade. Beleza, obrigado, Roger. Eu tô trazendo mais vezes esse tipo de assunto, reflexões. Estou fazendo isso quase que diariamente para fazer um hangout, para tentar trazer reflexões para as pessoas. Valeu, Roger. Bom dia, trabalho. Então, beleza. Eu acho que a gente precisa aprender a se questionar. A gente precisa a considerar que muitas das vezes a gente pode estar errado e não tem nada de mal nisso. Sabe? Você erra, você não é perfeito. Você pode errar, não tem problema. O que você não pode e não deve fazer é se identificar com o erro. Errar não faz de você uma pessoa errada. Errar faz de você humano. Porque se fosse perfeito, você seria Deus. E aqui na Terra não existe perfeição. Então, beleza, já estou em 22 minutos. Vou encerrar por aqui, até me estendi bastante, mas eu realmente acho que esses pontos que abordei, tem alguns pontos que podem ser aproveitados para futuras discussões. Se gostar do vídeo, compartilha. Se quiser participar do bate-papo, deixar comentários. Obrigado, Rodrigo. Você não conta, você é amigo, pô. Você é amigo apoiador. Tô brincando. É agradável receber esse tipo de retorno positivo também, mas é preciso também estar aberto a críticas. E eu preciso estar aberto também à possibilidade que tem pessoas que de repente dizem, ah, o Rô fala um monte de asneira. Um dos maiores isolamentos que um ser humano pode experimentar é se juntar com pessoas que pensam exatamente iguais. E uma coisa que, só para finalizar, por exemplo, eu consigo ver um discurso de um Bolsonaro e focar só o conteúdo, enquanto a maioria, não, quando você pergunta pessoas assim, ah, por que que ele é fascista? Por que ele é machista? O que que ele não sei o quê? A maioria não sabe, porque é só ouvir Bolsonaro já baixa. Sabe, já baixa a cortina e fala, porra, não consigo nem ouvir o que esse cara diz. E quando a gente se isola e isola, você precisa, até se você quer contestar o cara, você tem que prestar atenção naquilo que ele diz para você desmascarar ele com argumentos. Se você usa rótulos e xingamentos, cara, você está se nivelando, você está se colocando no mesmo nível dele. Para mim, você está se tornando igual. A única coisa que muda é a extremidade. Ele está numa extremidade, você está na outra. Então, para você tentar fazer pensar, você precisa ouvir os dois lados e tentar, de repente, apresentar um terceiro ponto mais no meio que possa fazer com que as pessoas da esquerda ou da direita, de cima ou de baixo, cheguem à conclusão. De repente eu posso sair um pouquinho dessa posição, realmente tô um pouco radicalizado. E esses são também a intenção desses meus hangouts que eu estou fazendo. Valeu, gente!
bom dia de trabalho e até a próxima. Obrigado pela participação, fico muito contente quando encontro pessoas como o Roger, como o Nayana, que quase não participam de postagem, quase não interagem, mas que eu tenho certeza que tem carinho por mim, mesmo assim, e nem todo mundo precisa estar presente. Mas às vezes é bom ver a cara de alguém que você não vê há muito tempo online, a Ivria também, que você vê que eu não estou fazendo isso somente para mim. Eu estou querendo fazer com que a gente possa ampliar nossos pensamentos juntos e de repente, galgar níveis mais altos. Valeu, gente. Bom dia.